A revista, olha, eu bem ali. A revista Avon com você, que é a revista digital, né? Da campanha 16. Se alguém quiser que eu grave o restante, né, das outras revistas, deixa muito like, compartilha bastante, que aí eu gravo todas e sempre vou estar gravando as novidades para vocês, tá? Essa é a Avon com você, antiga Avon comigo, campanha 16, tá? Daí fala que perfumaria Avon é a transformação que você sente. E a gente vai começar a passar para frente, tá? Bom, aqui temos a Avon tá on, né? O recado do presidente, falando sobre as embalagens, né? De 1886 até 2021, a perfumaria Avon, né? A força do lançamento e tudo mais, tá? Aí aqui fala para a força da perfumaria Avon, falando para você se inspirar, né? Que escolheu vencer. Sabe que é uma ponte para brilhar, enfim. Faraway inspira o seu sucesso, falando sobre as fragrâncias de Faraway, né? Que vocês pausem, leem com o tempo. Além disso, aqui fala da transformação, né? Dos pontos, da lucratividade, que a gente já sabe, né? Que é de 1 a 5 estrelas. Comenta aqui quantas estrelas você é. Eu sou 4. Sou 4 estrelas, tá bom? Táticas para arrasar nas vendas de perfumaria, né? Aqui umas dicas, né, sobre venda de perfumaria. Muito legal ler, vou ler com certeza com mais tempo. E aqui fala do novo Faraway Beyond. Seu plano de crescimento vai mais longe com esse lançamento. Então, vai lançar o Beyond, né? Tem notas de pera refrescante. Parece ser bom. Vamos ver, né? E aí, se você for 4 estrelas como eu, ó, você paga um precinho bem bacana, né? Olha, se você levar 10 unidades, sai R$ 25. Caramba, muito barato, gente. Para quem vende bastante Faraway aí, ó. Eu não vendo muito, mas para quem vende, tá um preço surreal de bom. Benefícios exclusivos para as estrelas, né? Aqueles benefícios que a gente já conhece. Aliança Avon, né? Que é indicação. Inclusive, eu posso ser seu padrinho aqui, se você quiser. Só entrar aqui no link que vai estar na descrição e eu posso ser seu padrinho. Tá bom? É só você entrar aí e se cadastrar do Brasil todo e nós dois ganhamos pontos, tá? Entra aí. Tá escrito o um link. Se cadastre na Avon. Só entrar nesse link. Olha, o Ricardo me mandando mensagem. Eita, Ricardo, me atrapalhando. E aí tem sobrancelhas em altas vendas. Aí os cremes faciais mudaram a embalagem, que eu achei que ficou bem mais bonito, né? Comentem aí o que vocês acharam. Gostei bastante das novas embalagens. Antissinais. Antigo aclarar. E hidratação intensa. Certeza que eu vou comprar esse de hidratação intensa, né? Sobrancelhas em alta. Muito legal. A Eudora também tem um produto desse. Gente, vai sair R$ 7 de hidratante. Poxa, eu vou comprar com certeza dois. Achei a embalagem linda. Bem melhor que a antiga. Que a antiga tinha uma carinha de pobrinha, né? Mas agora tá bonito. E Mari Rouge, eu não tenho muita saída de Mari também. Eu, na verdade, tenho saída de perfume da Avon, mas só que mais os masculinos mesmo. Os femininos eu quase não tenho saída. E esses em Mari também não tive muita procura. Quem experimentou não quis super levar, mas ó, lançamento aí, em Mari Rouge. Falta um pouco, né, de divulgação também da gente para vender mais, tá? Os perfumes. Aqui fala substituto Avon. Aqui é os materiais de negócio, né? As kits de base, as sacolinhas estão bem bonitas. Combos de Reversalist, né? Cada produto tá muito barato, tá muito bom o preço. R$ 12, muito bom o preço. O preço também do concentrado também tá muito bom por R$ 50. Isso eu tô olhando nível 4 estrelas, tá, gente? Tô assim, analisando de acordo com o meu nível, sobre a minha opinião, se eu fosse pegar pra mim, tá? Protetor também tá com preço incrível. Com certeza pegar um protetorzinho desse de ácido hialurônico pra ver se vai ter saída. Kit de pele mais ou menos. Os sabonetes também, conta também. Linha de maquiagem não pego muito na pronta entrega, mas os preços estão bons também. Tô vendo junto com vocês, tá? Preço de make, de esmalte, pra quem vende, tá com preço muito bom. Ó, Attraction, para quem vende, também tá com preço muito bom. Eu vendo mais Black Essential, ó. Black Essential também tá com preço bom. Inclusive, hoje eu passei o
Segue no Visionary, pra quem ainda não viu a abertura de caixa, que já tá aí no canal. Eita, que eu derrubei o tablet, mas vai ficar assim mesmo o vídeo, tá? Não me matem. Aqueles. E agora o volume tá aqui na tela. E aí temos aqui também os perfumes. R$24,00 no Exclusive, preço muito bom. Os musks também, as aguinhas estão com preço muito legal. Luisa Brunet, esses combinhos. Eu não vendo muito perfume da Avon, então eu pego de vez em quando alguma coisa. 015, inclusive tem resenha do Miami Nights, tá? Um preço muito bom também. Os pós, os batons. Aproveite as ofertas de Encanto para aumentar suas vendas. Muito bacana também. Gostei, ó, os sabonetes por R$8,00, mas a Jiquiti às vezes vem mais em conta, mas tá um preço muito bom. Os creminhos da Avon, que são maravilhosos também. Eu quero experimentar esse aqui, ó, que tem ação calmante, porque minha pele é muito sensível. Acho que eu vou comprar esse com ação calmante, tá? E faço resenha pra vocês. Tem do grande também, ó. Aí se eu gostar do pequeno, eu compro o grande. Eu acho que esses hidratantes da Avon são bons, mas eles têm um cheiro muito suave. Eu gosto de uma perfumação mais intensa, né? Mas é válido também. E a Avon Care sabonete líquido, tá com preço bom também. O luva de silicone já teve melhor, né? Porque esse é pequenininho, então eu prefiro o grande. Ó, R$10,00 o creme depilatório, quem vende muito igual eu. Eu vendo a 20 e poucos, preço cheio. Então, acho que super compensa, né? Linha de cabelo eu não vendo muito, então eu vou passar mais reto. Vocês pausem, quem vende muito, né? Desodorante R$2,65, tá mais ou menos. Mas tá no preço bom. Eu vendo mais do Musk Marine. Muito legal. Aí aqui tem moda de casa, né? Que é bem particular, por exemplo, eu acho os tênis da Olímpicos bem caros. Mas tem coisas da Avon Moda Casa que eu particularmente gosto mais, né? Que é assim que eu prefiro adquirir. Chinelos da Haider, eu já adquiri vários aqui, eu gosto muito. Olha esse tênis, que bonito. Estilo para qualquer ocasião. Qual o valor dele? 139. Só não sei de que marca que é, mas eu achei bonito. Compraria. Assim, bonitinho, né? Nada muito demais também. Protetor para cabo, já comprei aqui, muito bom também, baratinho. Mochila, nunca comprei, mas acho legal, acho bonito. Esses relógios, tem quem goste, tem quem ache caro. Eu acho que o relógio normal é barato, mas esses relógios com smartwatch, eu acho que não compensa, ó. 207 sai pra gente. Da Xiaomi é mais barato, entendeu? Eu acho que não compensa, mas tem uns relógios normais assim que eu acho que compensa sim. Aí vai lançar um novo aromatizador de flor de limão. Vou querer, com certeza. Umas barquinhas, né? Kit lanche navio, bonitinho. Olha esse boné de unicórnio, que fofura, gente. Lembrando, gente, que essa aqui é a revista do revendedor, tá? Você quer ser um revendedor? É só você se cadastrar pelo meu link, tá bom? São preços para revendedor, tá? Não confunda, porque esse aqui não é preço para cliente. Lembrando que você pode comprar Avon pela minha loja e me seguir no Instagram, que é @johnconsultor. Tudo junto, para ajudar aí o canal a crescer, tá? As esponjinhas, ó, por 67, não tá tão barato assim, mas tá um preço bom, se você não tiver a sua ainda, né? Oferta exclusiva no app. Eu gosto disso aqui, ó. Oferta exclusiva no app. Pena que não tem para iPhone, né? No meu tablet aqui eu consigo usar, que ele é Android, mas em iPhone não tem. Isso é um erro muito grande, né? E aí o Ricardo mandando mensagem de novo. E só para você que tá on, tem oferta exclusiva na compra de três ou mais. Eu não compro batom para pronta entrega, então não tem interesse. E é isso, gente. Quem gostou, deixa o like, favorito e comenta, que daí eu trago a revista da beleza e da moda de casa. Tá bom? Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Olha, tem os hidratantes por R$14,00. Quem vende bem aí, ó. Tá valendo a pena.